iniciando mais um vídeo aí. Hoje é uma MG. O barulho, chegou com barulho de suspensão. Fazendo uma checagem aí, não encontramos nada. Na verdade o barulho está relacionado à blindagem do pneu. Vamos simular o barulho. Então tá aí o barulho, bem parecido aí com a suspensão, mas na verdade é a blindagem do pneu. Mais um teste aí rudimentar.